O caminhão Mercedes carregado de argamassa tombou na Avenida Brasil Argentina, no município de Vitorino. A Polícia Militar realizou o controle do trânsito e também isolou o local. O condutor do caminhão foi rapidamente socorrido e encaminhado para a UPA de Pato Branco, não sendo informado seu estado de saúde.